Aquelas máscaras estão ainda mais fixe. O quê? Os vampiros estão na cena. Eu sou o Conde Drácula. Na verdade, Condessa. Eu sou a Condessa Drácula. Boa. Esqueleto vidente, faz-lhe uma pergunta, se ousares. Ok. Vamos morrer hoje? Nada. Que treta. Tens de virar isso, ó gênio. Oh. Parece-me altamente improvável. Que alívio. Alguma vez vou poder jogar um videojogo? Isso é muito improvável. Vai-te foder, caveira. As minhas mamas vão crescer ou não? Os espíritos não falam. Ah, claro que não. Vou voltar a conduzir um carro. Sinto isso nos meus ossos. Ok. Alguma vez vamos sair desta maldita zona de quarentena? A resposta está no limbo. Então, é possível? És um parvalhão? Tenho quase a certeza de que é verdade. Bem, então está decidido. Vamos recuperar as nossas bisnagas? Os espíritos dizem que sim. Ah, ouviste isto? Diz que vamos ter as bisnagas de volta. Esquece isso, Ellie. Esquece isso. Fênix tripla. O que achas? Ah, adorável. Muito obrigada, querido pombo. Riley vai deixar de ser péssima a jogar póquer? Estou a ouvir-te, sabes? Os sinais não são claros. Ah, ainda há esperança para ti. Não, já desisti disso. Podes ficar com o póquer. Deixa-me ver isso. Alguma vez a Ellie vai ter tanta piada como eu? Ah, por favor, eu tenho 10 vezes mais piada que tu. Ele disse, não nesta vida. Ei, não fui eu, foi o esqueleto vidente. Bem, o esqueleto vidente pode ir bugiar.
Boa, Ellie. Uau, algumas parecem ser mesmo de pedra.